Vamos cantar? Vamos. Então, ó. O vento, meu barco em alto mar, o medo me cercou e quis me acompanhar. mas então eu clamei, ó filho de Davi, ele me escutou, por isso estou aqui. O medo Acabou. esqueci. O medo repreendeu, mas ele ordenou, o mar obedeceu. Não temo mais o mar, calma aí, pois firme está no meu barquinho está Jesus de... Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, mas não, olha lá, ó, você, meu nome, seu nome eu clamarei, quer mais não?